hein, galera? Tá? Se não tiver na Bet Sinuca, ó, já está disponível na Bet Sinuca. Quem quiser fazer o investimento nessa série, a última série foi 6-6, decidido no tie-break. E agora é a última série antes do jogo do Baianinho versus Filipinho, tá, gente? Hã? Eu acho que sim. Pareceu o dono e o dono. É, o pessoal que tá falando aí, ninguém gosta do Fábio. Então, como é que fala? Então você pede assim, eu não quero que o Fábio vá. A gente economiza uma passagem de avião ida e volta aí. Onde compra essa rifa, Wagner? Ó, eu vou colocar pra vocês aí, só digitar rifa. Vou digitar rifa nos comentários. Digita rifa nos comentários, vai aparecer o link aí, vai te levar direto pra página da rifa, tá? Você escolhe o seu número. Quanto antes você escolher seu número, é melhor que você pode escolher o seu número da sorte aí, beleza? Agora, uma rifa dessa não tem preço, cara. Se você por R$50, você concorrer a uma mesa dessa e entregue pelo Baianinho, pelo Wagnão, pelo Fábio, para quem quer o Fábio, né? Indo com o dono da Bilhares Del Rey para regular essa mesa para você, com o tampão, né, do Wagnão Araraquara aí. É uma mesa com história, né? Então, indo o Wagnão, indo o Baianinho, a gente até autografa a mesa e tudo mais, né? Isso você não vai ter custo nenhum com frete. Onde você ganhar no Brasil, a gente vai levar para você. Ou seja, se o cara de Manaus ganhar uma rifa dela, vão ter que pagar frete para levar a mesa, vão ter que pagar passagem de avião, minha, quatro passagens de avião, ida e volta. Então, o valor agregado é muito grande. E outra, não tem preço, né? Você ainda vai sair no YouTube ainda, vai jogar uma partida com o Baianinho de Mauá, fazer a resenha com o Wagnão, vai receber a gente na sua casa. Pode até fazer um churrasquinho aí pra gente. Júnior Lima, Wagnão, esse jogo é ao vivo e a cores, direto de Parobé, Rio Grande do Sul. Poupa a passagem do Fábio, Wagnão. Galera, o jogo do Baianinho ainda não aconteceu, vai assim que acabar esse jogo, Baianinho versus Filipinho, tá, gente? O Baianinho chegou um pouco tarde no salão, nós fomos fazer um passeio em Gramado hoje, né, conhecemos Nova Petrópolis e Companhia Limitada, então a gente acabou chegando tarde no evento, eu vim aqui já preparar as transmissões, o Baianinho chegou mais tarde para chegar descansado. O Linho Toledo, já comprei dois números, agora esperar e torcer. Ai, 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 a bola entra numa velocidade. A bola entra com uma violência que é brincadeira. Essa mesa dura, pra matar as bolas, tem que ser assim, viu, galera? Tem que ser com força. Wagnão, José Anchieta, Wagnão daqui uns dias tá de poche. O que, que é poche? Já é, Demi Miguel. Wagnão, vi você no canal do Bruxo e realmente você está magrinho. Meus parabéns pela dedicação, esforço e dedicação. Olha, opa. Só a feiura que não dá pra mudar. É que vai ficando cada vez mais feio. As pelancas vão caindo, vai ficando velho. Não tem jeito. Não! Não, Luba! Não é assim, lobisomem da meia-noite. Ah, mesa judia do caboclo aqui, viu? E aqui tá faltou um pouquinho de talco aqui, né? Que é isso, Jaibas? 1-0 Jaibas nessa série. Wagnão, fiz uma aposta com a minha mulher, fala aí. Me libera, daí eu vou poder jogar bilhar, pô. Augusto Leite, então, ô, libera o Augusto Leite aí, pô. Libera o Augusto Leite pra tomar uma cerveja e jogar uma sinuquinha. 1-0 Jarbas do Sul na série decisiva.
O pessoal que tá aí reclamando do preço aí, é só não comprar, que tá achando que tá caro, é só não comprar. Tá? Mas lembrando que quem tá comprando, tá colaborando aí com a sinuquinha, com os jogadores, com o cachê dos jogadores que a gente paga para fazer as maratonas de lives, toda aquela estrutura, tudo custa dinheiro, galera. Então, se você quiser colaborar, cachê dos jogadores, premiação, tudo custa dinheiro. A gente está batalhando, está tentando elevar o nível da sinuquinha para conseguir, para ver se a gente consegue levar para uma TV aberta ou alguma coisa assim, para ir acabar de estourar mesmo a sinuquinha no Brasil, hein? Então tudo isso tem custo, tudo isso a gente tá pondo do bolso, não é de graça. Todo mundo acha, ah, o Vagnão tá com a arena, tá ganhando muito dinheiro. Não, muito pelo contrário. Agora que a gente tá ganhando é pouco, por enquanto a gente tá só investindo. Bela descolada do Lobisomem da Meia-Noite, hein? Ganha essa mesa e picanha mal passada e Heineken. Aí sim, Júnior Tortorial. Que é isso? Lobisomem da Meia-Noite, que trancada que foi essa, fazer 1-1. Pessoal, tudo pedindo pra mulherada liberar, ó. Vinícius Pinheiro. Agora não pede pra Emily Tasso deixar eu tomar uma cerveja e jogar sinuca. Deixa ele tomar uma cervejinha, pô. O máximo que pode acontecer é dar uma barriguinha. Sinuquinha também é vida, galera. Epa, epa, epa. Vamos ver se ele consegue preparar. Bela trancada que o Lobisomem da Meia-Noite deu na passada, hein, galera. Mas até dó dos jogadores, tem que forçar uma bola dessa para poder cair na fase. É muito difícil escapar do Jabas aí no sul. Valeu, Freitas, é verdade. Ai, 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 ai. Não, Jabas, não é assim. Pelo amor de Deus, pelo amor dos meus filhinhos. Não pode isso, uma mesa dessa... Amarrar uma bola dessa na boca desse jeito, judiação. Dois. Como é que é, Lobisomem? Fala aí. Meu sonho é pegar ele numa mesa caideira pra ver se ele vai acompanhar tirador de R15. Atirador de R15, o Lobisomem da Meia-Noite. O paletó de madeira. Deixa eu ver aqui. Que é isso? Artilharia pura, resenha pura, figuraça. Jogo do Baianinho, Filipinho vai ser bolinho, tá, gente? Realmente, ele falou, se eu pegar numa mesa caideira, ele vai ver o que é bom pra tosse. Só que a mesa é dura pros dois e a caideira pros dois, né? O Jarbas tá mais acostumado a esse tipo de mesa aqui, né? Olha, quase... É, que é isso, já? 2-2, a série decisiva. A torcida vai à loucura aqui, galera. Aqui o bicho pega, a emoção do... Mas não, você parou de jogar torneio? Parei, hein? Eu não tenho condição de jogar torneio, tá, gente? Por causa das transmissões. A gente fica 6, 7 horas de live todos os dias. É, não dá tempo, ó, vou explicar. Expliquei até hoje para um fã aqui que perguntou. Falou, Wagner, você joga muito bem, você devia jogar. É, por exemplo, eu chego aqui. Eu ontem, fiz 7 horas de live, 7 horas e meia de live. Hoje eu não sei quantas horas de live. Eu não tenho tempo nem de bater bola para poder pegar a corrida da mesa, que nem o Lobisomem. O Lobisomem na primeira série estava totalmente perdido aqui, até pegar a corrida da mesa e tudo mais. Então não dá tempo de treinar, de jogar. E, por exemplo, tem um jogo Baianinho e Michael rodando lá.
Os caras me chamam jogo de torneio, vou deixar meu tripé parado aqui. A câmera aqui, alguém pode roubar, tropeçar. Então, não tem jeito. Eu escolher fazer alguma coisa bem, então eu tenho que escolher o YouTube, que é o que tá pagando minhas contas, né? E aí, dá até uma dó, porque realmente poderia estar jogando bem, né? Joguei bem o torneio do Sinuquinha Santa Catarina aí, né? Eliminei o Jarbas do Sul na primeira fase, tava ganhando na semifinal. Tava ganhando o Mike 2-1, tomei a virada dele, né? Mas assim, joguei muito bem. Né? Tá certo que era com bola belga, um pano de mesão, então eu já sinto mais à vontade, né? Como é que não vai comprar a Rede Globo? O homem tá milionário. Ó, Deus te ouça, viu? Que eu fique milionário mesmo. Que ó, trabalho não tá faltando. É, essa daí pegou mal, descaiu. A bola pendeu pro lado. 3-2, Jarbas do Sul nessa série decisiva. Galera, muita gente pedindo pra eu responder pergunta, mandar salve. Passamos de 5 mil. Passamos de 5 mil, como eu prometi pra vocês, 5 mil likes, vai, deixa o Jarber jogar, vamos ver se ele descola a bola 7. Nem foi pra dentro. Então, 5 mil likes vocês merecem aqui, ó. A chuvinha, o coração. Coração de tudo quanto é jeito aqui. Um beijinho pra vocês aí. As abóboras aí. Os fantasminha, tamo aí, muito obrigado, passamos de 5 mil likes. Vamos deixando o like aí, galera. Vamos deixando o like pra colaborar com o canal. Que descolada que foi essa, o lobisomem da meia-noite. Será que executa uma parada dessa aí? Rapaz, o lobisomem tá jogando bem demais, hein, galera. Pode prender essa bola dentro da boca. Uma trancada dessa que ia ser linda e entrar pra, até para as melhores do mês. É, galera, o Gordinho do Sul não perdoa. 4-2 o Jarbas do Sul. Magnão, ainda esse ano vai ter jogos abertos ao público aí na sua arena? Vai ter sim. Vão ter os jogos abertos aqui do dia 25 a 28 de novembro em Jundiaí, no Clube Caxambu. Paulo Campos. Magnão, com 10 quilos a menos, tá uma delícia. Valeu, Paulo Campos. Ainda vamos ver se a gente elimina um pouquinho mais aí, né, pra ficar bonitinho, né? Quando vai vir para Londrina, Paraná, Vagnão? Não tenho ideia. Por enquanto, ainda temos... Por enquanto, vamos pro torneio aqui de... Por enquanto, vamos pro torneio aqui de... Do Espírito Santo, aí, semana que vem, Baianinho e Michael lá no torneio, beleza, galera? Luiz Henrique Romano, Wagner, essa série poderia valer mais, né? Tudo isso por 2 mil, só por nível deles é pouco. Então, o Jarbas queria jogar mais caro. O lobisomem da meia-noite falou, não, vamos jogar de mil mesmo. E quando o cara tá jogando com o dinheiro dele também é complicado, né? E outra, ele tá jogando nas mesas que o Jarbas tá acostumado, né? Tá indo mais algum por fora, tem um dinheiro em cima da mesa ali. O Baianinho vai sofrer nessa mesa, não só o Baianinho, como os outros, os jogadores também. Michael e Filipinho sofreram ontem também. Qual o peso do seu taco, Wagner? Olha, meu taco sem aquele prolongador, ele pesa 590 gramas. Com aquele prolongador que é de madeira, ele pesa bem mais. Marcelo Marçola, Wagner, contrata eu para sua empresa que eu sou correria. O que, que você faz, Marcelo Marçola? Bela bola do lobisomem, hein? Vai ser obrigado a jogar defesa aí. E daqui a pouquinho, Baianinho versus Filipinho.
clássico. Inclusive, quem quiser assistir um lindo clássico no Mesão, Baianinho e Filipinho, pode procurar aí. Baianinho e Filipinho no Mesão, aí tem no canal aí. O vídeo tem mais de 1 milhão de visualizações. Jogaram uma vez em Ribeirão Preto e foi show de bola. Imagina, com esse peso você vai comprar uma CG. Não, tem que baixar muito o peso ainda pra voltar a andar de CG. Eu tive muita CG na minha vida, né? E depois que eu fui... Depois, antes eu era Wagner, né? Depois eu virei Vagnão, de tão gordo que eu ganhei 40 quilos. Depois que eu parei de dar aula de educação, dar aula em academia e parei também de jogar sinuca. Então, como eu dava muita aula em academia e treinava muito sinuca, né? Eu tava sempre magrinho. Depois, aí comecei a comer, tomar Coca-Cola até não querer mais. Aí 40 quilex. Mas não, vamos voltar ao normal. Fabrício da Silva, vamos mandar salve aqui pro Overo, campeão aqui de Caxias do Sul, Bar do Rude. Então salve aí pro Overo, taco forte aí, campeão do Bar do Rude, tamo junto aí. Vagnão, tirei uma selfie contigo aqui em Campina Grande, a foto ficou show, valeu. Quero comprar um taco leve, Vagnão, qual você indica? Olha, a escolha 1, não compre muito barato, que tudo que é barato, o barato pode sair caro. É, eu não, tem vários tacos que eu posso, que são muito bons, aí depende de você. Agora não quero a loira de boné, sua filha, não. Minha filha nem loira ela é. Olha lá, o Ailton Belisário, que eu conheci lá em Ilhota, Santa Catarina. Morto Vagnão, qualidade pura. Tamo junto, Ailton Belisário. Dessa vez a internet tá ajudando, o jogo tá ajudando. A única coisa é que essa mesa é durinha, mas o Jarbas não quer nem saber se é dura. Ele quer é botar as bolas pra dentro. E a preparação foi perfeita pra socar essa bola pra dentro. Olha lá, e tem que colocar força nessa bola, hein? Olha lá. Eu já ia, tava pronto pra falar, a bola entra numa velocidade, porque aqui essas caçapinhas judia do cliente, viu? Vamos ver se o Jarbas do Sul executa essa parada aqui. Olha, onde para uma bola dessa? A bola parou dentro da boca. Ô, caçapinha nojenta nessa mesa, rapaz! Jogo emocionante de 4-3. Os dois tiveram chance, mas a mesa não deixa o cara trancar. Meu taco é humilde, Cruz de Malta, para iniciante. É aquilo que eu falei. É, o pessoal acha, tem a ideia que taco para iniciante pode ser pouquinho, você vai subindo de nível, não, você já pode comprar um top já, mesmo se você for iniciante, que vale o investimento. Tacos que são muito bons, ele dura a vida todinha. Taco com a qualidade inferior, muito barato, aí eu já não garanto já pra você. Show de horrores aqui, dá vontade de ficar pelado pra ver os caras errando as bolas desse jeito, seu Luiz. Só quer ver Baianinho, segura aí que vocês vão ver Baianinho daqui a pouco. Daqui a pouquinho, acabando essa série, a série já tá no fim, 4-3 para quem faz 7. E ó, quem quiser fazer seu investimento na Bet Sinuca, Filipinho e Baianinho de Mauá vão rasgar o jogo aqui depois desse jogo aqui, tá gente? Já era para ter começado antes, mas o Baianinho acabou atrasando, eles resolveram jogar outra série, outra melhor de 3 séries. Então, acabando aqui, vai estar Baianinho de Mauá aqui e Filipinho, tá, gente? Mas não tem previsão de evento para Campina Grande? Tem sim. Eu acho que em fevereiro teremos o torneio de Campina Grande, ok?
Magnão, dá pra fazer taco com a madeira sapuvá? Não sei nem que madeira é essa, viu? E caiu na bamba. Agora vamos ver se o lobisomem consegue executar essa parada pra empatar o jogo, pro jogo ficar emocionante aqui pra gente. Qual a madeira que se faz taco? Olha. Oh. Que é isso, Jaime? Isso é bola que se mate? Que bola nojenta essa do Jarbas, rapaz. 5x3, que bola que foi essa? Se ele tivesse com a equipe da VS7, ia dar esse replay aí. Porque olha só que bola que é essa, hein, galera. É um energúmeno esse Jarbas do Sul, rapaz. Um energúmeno mesmo, hein? Rapaz, que violência que é essa, hein? É um cavalo também que... Quando começou o jogo, estava errando muita bola. Agora o jogo ficou quente, hein, galera? O jogo ficou quente pra caramba, hein? Vai ter o torneio em Jandaia do Sul, Vagnão? Olha, não me falaram nada ainda. Eu acho que vai ter. Agora precisa reservar a data, porque agora voltando os eventos, muita gente tá querendo fazer evento, então as datas estão meio curtas. Deu sorte, o Jarbas não sobrou nada. Taco de boa qualidade custa quanto, Vagnão? Olha, digita taco nos comentários, você vai ter uma ideia do preço dos tacos, tá? Eu não sei dizer. Meu Deus do céu! Só abriu a caixa de ferramenta aqui, o lobisomem da meia-noite, hein? Matou duas bolas meio esquisitas, meio coisadas essas bolas aí, viu? Deixou um aperto pro Jarbas, será que essa bola cai aí? Eu acho que o Jarbas vai tirar uma fina, hein? Será? Vai nada, ele tá olhando pra ir pra dentro, hein? Essa bola não é fácil, viu, gente? É o que eu tô falando, não é fácil essa mesa aqui. Dá, ó, quem tá em casa, às vezes, olha e fala, sobrou a bola, sobrou nada. Ficou, foi ruim. Quando você digita taco aí, o Nightbolt põe o link pra vocês aí, ok? Relacionamento doce e doceria. Valor não quer dizer nada, comprei um taco de 1.000, taquei nas costas do meu colega, quebrou. Até taco caro quebra. Olha, realmente o preço do taco não quer dizer nada. Se você não matar as bolas com o taco caro, não adianta nada. Mas geralmente o taco que é um pouco mais caro, a qualidade é melhor. Ou o trabalho manual dele também é melhor. Ó a chance do Jarbas pifar na série aí. Tem o tiro aí naquela caçapinha chata. Passou a bola o Jarbas do Sul, não tem jeito, perdi a atacada e sobrou o jogo ficar mais emocionante, hein? Vamos ver se o lobisomem da meia-noite empata essa série. É, galera, série empatada 5x5, jogo emocionante aqui, o Vagnão, canal da emoção. Ei, meu Deus do céu, olha o gatão. Opa, vamos voltar com a câmera aqui. Será que o Jarbas se cagou todo aí? Você jogou fora do país? Eu joguei na Inglaterra, galera. Joguei na Inglaterra, Estados Unidos, joguei no Peru também, com o sul-americano do Peru. JR Distribuidora, Desentupidora, eu leio o Pix daqui a pouco, beleza? Vagarão, cadê o bullying? Ah, o bullying, nós cortamos o bullying, né? Mas aqui a gente mesmo faz o bullying com a gente mesmo.
o jogo pegando fogo aqui, jogo tenso, hein, galera. O partido que o lobisomem leva é de tomar brama aqui, tá tomando uma brama aqui. Flávio Silva, que não, quando joga com um taco leve, parece que eu perco a firmeza na atacada. Então aumenta, então joga com um taco pesado. Tudo depende também do peso das bolas, tá? Às vezes você tá jogando com bola mais leve, aí pode ser que tenha que ser mais leve. Eu sinto, por exemplo, com o taco meu que é bem pesado, se eu for jogar com essas bolas que são levinhas aqui, eu vou apanhar um pouco. Sul-americano que você jogou no Peru foi o mesmo que o sul-americano que o Wilson Pastor foi campeão? O Wilson Pastor foi vice-campeão, tá? Quem foi campeão foi o Noel. Foi esse daí mesmo. Na época eu fui como reserva e eu acabei não jogando. Deu 16 jogadores certinhos, então a gente colocava mais um. E na época eu tava muito bem, porque eu tinha a mesa inglesa para treinar e os outros jogadores treinaram na mesa normal. É, e foi disputado na mesa inglesa. Mas você jogava... Eu não jogava sinuca valendo, sinuquinha ou mesa grande? Olha, eu jogava mesa grande e jogava valendo baratinho. Uma vez eu joguei um jogo muito caro porque tinha patrão. O cara falou que ia pôr o jogo pra mim, eu joguei... Mas aí sinuquinha. Ai, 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 colou 10. Vamos ver se o... Vamos ver se o Jarbas dá conta de mexer naquele 10 ou preparar o corte pro meio, vamos ver. Ó, ele tentou preparar o corte pro meio. Eu também acho que não ficou boa pro corte. Hein? Galera, daqui a pouco Baianinho e Felipinho, tá, gente? Segura aí, quase 9 mil. Vamos chegar a 6 mil likes, galera. Fecha o chat rapidinho. Passa daí, deixa seu like, colabora com o canal. O like é de graça. Não paga nada, não tem contraindicação, não gasta o dedo e ajuda bastante o canal. E se você quiser colaborar com o Pix pro canal, digita aí Pix nos comentários. Vai aparecer o Pix aí, o Nightbolt vai colocar o Pix do Wagner Araquara para vocês aí. Também se você quiser, é o mesmo número que tá aí no canto direito superior da sua tela aí. Também é o mesmo número que você pode comprar tacos, acessórios, camisetas, bonés do mestre da sinuca Papaguara, do Vagnão Araraquara. Então só digitar taco também nos comentários. Será que o lobisomem vai para dentro dessa bola? Ele vai, mas a bola é difícil, é enjoada essa bola para cair. E para deixar seu like, gente, é só fechar rapidinho o chat, passar aí, dar aquele joinha, aquele dedinho para cima, que já ajuda bastante o canal. Olha lá, o Pix tá na tela e tá, eu vou digitar pra vocês aí, ó. O Nightbolt vai mandar o Pix aí pra vocês. E quem quiser também mandar um superchat pelo WhatsApp, hoje em dia você faz pagamento pelo WhatsApp, tá, gente? Você cadastra o seu cartão de débito na conta de WhatsApp, ela já sai direto da sua conta e já vem pra mim, é só digitar Zap aí também. Dá pra mandar um superchat pelo WhatsApp, tá? Ai, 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 acho que pifou na série. O lobisomem aí. Já entregou o Jarbas 6-5 pro lobisomem. Pifado na série novamente. Na outra série ele pifou antes também. Fez 6-5 e o Jarbas acabou ganhando. Jogo tenso aqui em Parobé, Rio Grande do Sul. Olha lá. O lobisomem deu uma alongada que parecia aquele meme do Instagram. Daquele do passinho debochado. Ih, Jarbas, começa a rezar, Jarbas. Começa a rezar que o jogo parou daquele jeito.
O que pode ajudar a escapar aí é essa mesa dura, mas parou daquele jeito, cozidinho. Olha lá, já escapou, não deu conta de preparar a bola. Já se lamenta o lobisomem da meia-noite. Olha lá. A bola é pesada e realmente essa bola é pesada comparado com o peso das bolinhas. Mas não, o Igor tem jogo para ganhar do Sullivan. Olha, o Igor subiu muito de jogo. É claro que falando em Sullivan é complicado, né? Ah, pelo jeito chegou a Ellen aqui. Salve, Ellen! Deu um paulado aqui. Olha lá. O lobisomem tá na resenha aí. Qual o partido que o Filipinho para o Filipinho? Não vai levar partido nenhum do Baiano. Que é isso, Jarbas? Vamos ter emoção. Que trancada que é essa do Jarbas, hein? Pelo amor de Deus. 6x6, mais uma decisão na nega, aqui é o Vagnão, o canal da emoção. Agora quem pode mais chora menos. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. Agora, gente, quem ganhar essa daqui leva os R$2.000, 1.000 de cada. Pra quem tá reclamando que tá ruim, a imagem, clica no meio da tela, 3 pontinhos, qualidade de imagem avançada e vai lá, põe aí em 720 que vai tá show de bola pra você. Vivo não vai em 720, vai em 720. Se o senhor não tiver em 720, sai da live e entra novamente, que ela vai em 720 sim. Tá top demais a transmissão hoje. Ó, estamos com mais de 9 mil pessoas aqui e 6 mil likes. Ó, chega nos 6 mil likes, vou mandar um coraçãozinho daqui a pouco pra vocês. Essa é a série do dinheiro. Vou mandar um coraçãozinho depois desses likes aí que vocês deram aí. Aqui vai ser muita troca de defesa. Muito obrigado pelos 6 mil likes aí. Amo vocês, galera. Olha lá, aulas do Lala. Vamos dar um salve pro nosso compadre Laércio Lala, que teve um AVC. Tá se recuperando bem. Tá fazendo fisioterapia. Provavelmente vai ficar sem sequela, se Deus quiser. Então, digitaram aulas do Lala. Quem quiser aulas em São Paulo, pode digitar Lala. Ou o Jota também, grande professor. E olha, chance do Jarbas matar essa bola, descolar o 8. Olha lá, o 8 ia parar bem. Escapou o Jarbas na outra série, que tinha parado daquele jeito. O lobisomem da minha mãe já, na primeira bola que ele matou, já errou a preparação. Que é isso, lobisomem? É do dinheiro, você faz um negócio desse? Será que essa bola cai no repique do 3 aí? E o jogo vai ficar enroscado aí, hein? Cadê o Bruxo, Vagnão? O Bruxo tá aqui tirando algumas fotos. Vai entrar assim que acabar essa partida, gente. Agora ninguém quer mexer nesse ninho de cobra aí. Esse cacho de abelha aí, ninguém quer mexer. Vai ficar essa patifaria aqui, um beijinho de cá, outro beijinho de lá. Agora acho que vai se desfazer agora. Agora o Jarbas vai subir a branca lá. É, Marcelo, será que passamos da meia-noite? Será que o lobisomem faz acontecer alguma coisa aí? Um jogo tenso aqui, a galera todinha do salão parada para assistir esse super mega desafio do torneio de Parobé. E daqui a pouquinho, acabando essa parada aqui, é Baianinho de Mauá versus Filipinho. Mais de 9 mil PC, que é isso? Será que essa bola vermelha cai aí? Rapaz, tô olhando essa bola, eu não sei se essa bola cai. Ah, decisiva tá aí. Jogo tenso demais. E vai pra dentro com tudo aqui o... Que é isso, lobisomem da meia-noite? É
um cavalo agora, vai ter resenha, hein? Que parada, o jogo empatou. Peraí que eu vou... Aqui não tem conversa, não. Aqui é café no bule, companhia limitada em geral. O scratch do salão tá de volta. Eu tô atendendo esse monstro da sinuca do Rio Grande do Sul. Mas aqui não tem conversa, não. Eu sou a maior periculosidade do Brasil. E sonho com minha enxada molada a todo vapor, viu? Agorinha eu vou mandar um abraço aí pros meus patrocinadores que eu esqueci, viu? Agorinha, abraço. E se inscreve no canal do Vagnão e deixa o like, viu? Aí sim, parabéns. Eu já te dei. Ah.